Olá, para você ligado aqui na TV Assembleia, tarde de sábado, Maringá e Futebol Clube Cascavel, as duas equipes em campo daqui a pouco. Jogando em casa no estádio Willie Davis, o Maringá venceu o Cascavel por 1 a 0 pela 10ª rodada do Campeonato Paranaense. A partida foi equilibrada. O gol da vitória foi marcado no primeiro tempo por Mirandinha. Vamos ver o Mirandinha, dominou legal, invadiu a área, bateu pro gol! Gol do Maringá! Fim de jogo no estádio Willie Davis, Maringá 1, Cascavel 0. Os jogos do Campeonato Paranaense você acompanha na TV Assembleia, canal aberto 10.2 para Curitiba e região e no canal do Legislativo Claro Net para todo o Paraná.